do senhor? Não falei nada. Só pensei alto. Sei. Mania minha, sempre falando sozinho. Deve ser a idade. Sabe que não? Certas coisas não mudam. Por exemplo, o pique que eu tinha ainda continua o mesmo. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Tá me dando indireta? Indireta? Não, com certeza não. Você se enganou, isso foi uma direta mesmo, garota. Mas é muito abusado! Isso é um absurdo! E você é muito engraçada, hein? Pensa que eu não vi o garotão ali atrás? O boneco do Comandos em Ação? Mexeu com você e você adorou. Na hora até fez que não, mas eu vi o sorrisinho no seu rosto. E só porque eu não sou um desses caras que fica malhando o dia inteiro, eu não posso dar em cima de você? Ah, garota, se você soubesse o que eu sei fazer e que esses garotões nem sonham que existe... Duvido. Mesmo. Bom, ele mexeu com você, você passou direto. Comigo você já está conversando já tem quase 5 minutos. Menina, deixa eu te perguntar uma coisa. Deixa. Esquece tudo o que eu falei até agora. Antes eu só estava mexendo com você. Agora é sério. Você é uma menina bonita, parece muito inteligente. Só que essa roupa que você está usando, não. Não tá legal. Minha roupa? O que tem na minha roupa? Pra quem olha assim, passa a ideia de que você é só isso. Um corpão em movimento. Mas eu sei que você é muito mais que isso. Eu sei que é. Eu sou. Sou mesmo, tá? É isso que eu estou tentando te dizer. Mas você precisa. Você precisa, entende? Ah, deixa. O que, que eu preciso? Me explica isso aí direitinho. Deixa. Deixa pra lá. Na verdade, eu acabei de me lembrar. Eu tenho um encontro. Estou atrasado. Anota meu telefone. Como? Anota pra gente marcar de sair e você me explicar direitinho essa história. Bom, já que você insiste... 7921-1118. Anotado. Foi um prazer. Tu ainda não viu nada. Cada coisa a seu tempo. Tchau. Tchau. Esnobar sempre dá certo.